que loucura, gente. Calma, deixa eu ver o que eu consigo resumir desse dia tão especial para vocês. Vamos começar dizendo que eu entrei na Desejo em dia 15 de março de 2008 e no mesmo ano, de cara, logo no 19 de abril, já gravaram um DVD grandiosíssimo em João Pessoa, esse aí que vocês estão assistindo. Então, pra começar, eu tava muito nervosa. Era algo que fugia totalmente da minha imaginação. Então, já começa por aí. A minha roupa tava um pouco folgada, então Erivan, meu amigo, e também era bailarino na época da banda, me ajudou, deu um jeitinho, a gente amarrou um cintinho improvisado nesse vestido, então marcou muito pra mim essa canção. E Cubo do Amor, ela marcou a minha vida, ela marcou a minha vida porque ela é uma música que não tinha sido ainda interpretada por ninguém ao vivo, nem por vídeo. Então o único conteúdo existente de Cubo do Amor é comigo, que vocês possam ver. Então ela marcou muito. E outra coisa que marcou muito pra mim em Cubo do Amor é eu tentando sensualizar, gente, nessa música. Eu estou tentando sensualizar o tempo todo e eu nunca fui muito assim... Muito na época eu ainda não tinha todas as manhas de interpretação e de tudo, então você fica muito presa e eu tava muito nervosa. Então é uma coisa que eu assisto e de vez em quando eu dou muita risada. E com o passar do tempo eu fui me acostumando com ela, com os palcos, com tudo. E existem várias versões de Cubo do Amor pra vocês assistirem por aí. E essa eu acho que é a mais especial pra mim. Espero que vocês gostem, assistam. O conteúdo completo tá no YouTube, vocês encontram lá e comenta aí.